Eles me fazem de palhaço, taquei fogo no circo. Pouco famoso e muito habilidoso, tipo Pirlo. Quer que eu faça passarinho rir? Taque ele na parede que ele racha o bico. Me disseram que humildade e disciplina é essencial pra sua vida e pro jogo. Provando que você é um bosta de MC. Cassima é tipo Ricardo, sua ambiência quente que nem Hennessy. Você é o Gabi, você te esmaga aqui. Só pra você logo entender que rimando você nunca mandou bem. Porque é tipo uma formiga do seu rap, eu sou Ant-Man. Só pra você entender que você não vai fazer um freestyle louco, por isso eu acabo com você. Você não é super-herói, porque você não assassina. Não temos heróis nas ruas, só temos heroína. Só pra você entender que você é muito babaca. Por isso que o Ghost chega e quebra sua napa. Só pra você entender que o Ghost te agride. Essa daí da heroína você não entendeu, porque você nem conhece o Rashid. E aí, Gaki? Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Ei, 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 Quer zoar o meu vulgo, Ghost? Agora cê fica pasma. Sabe por quê? Você parece que tem asma. Nessa batalha aqui você tem asma. Me chama de Ghostbuster, eu mato o ectoplasma. Quem é você pra falar? Cê tá ligado como agora? Cê não quer comparar? Você é fraco, não é o MC. Cê me esmaga que minha função é matar quem se paga de MC. Mano, cê tá ligado como que eu faço? Nem ficando no vácuo, cê domina esse espaço, seu papasso. E como que eu faço os meus traços? Meu papel aqui é acabar com esse palhaço. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Barulho para cima do Ghost. Gak. Ghost. Gak. Tá pare. Ergue a mão pro Ghost. Quem gostaria de fazer o Ghost? Pro Gak. Vou contar, família. Ergue a mão pro Gak. Fica levantando as mãos pro Gak, por favor, família. Você quer desenrolar nesse tema? Sabe como eu sou doença? Pra você é um edema. Você não entende, perder é seu lema. Hoje você vai perder pro menor dos seus problemas. Cê tá ligado como que eu vim fazer? Isso cê não consegue pra manter o proceder. Nesse combate sabe que você não é bom. Cê não é Illuminati, mas sua música é um maçom. Cê tá ligado como que eu mostro que eu sou bom? Até porque aqui você não tem o dom. Não tem o dom. Sabe que venço no sussurro, seu burro. Eu tenho o dom e eu vou te vencer com os murros. E aí, Ghost? Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Quer falar de Ghostbuster, cê não faz com amor. Esse aqui é o masoquista. Ele vem pra caçador, só pra você entender que eu faço freestyle. Só para te mostrar que eu rimo até em braille. Que paga de MC, mato no rap, no raga. Salve LC, o meu sonho não se paga. Só pra você entender que cê é muito vacilão. Por isso que rimando, cê vai parar no chão. Em questão de verso, não é questão de enema. Porque você falou de menor no problema. E mano, agora eu vou nas somas. É menor, você é puta, por isso que cê é Amazonas. Só pra cê entender que não é o menor. Por isso que o verso seu sempre é o pior. Por isso que você não é eficaz. Ele vai pro nacional, mas sua zima tá sem gás. Ai, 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 ai. Vamos para a votação.